direito e teatro. Como essas duas coisas vão se integrar à sua carreira de Miss? Primeiramente, boa noite. Bom, tudo que eu escolhi fazer na minha vida foi sempre pensando num bem comum. Desde nova, eu sempre gostei de defender as pessoas e ajudar nisso. Então, com o direito, eu consigo me capacitar para levar a justiça e o direito a todos. E o teatro, assim como o cinema, é um meio de comunicação em que você consegue atingir as pessoas e levar uma mensagem. E o Mundo Miss, ele é essa plataforma. Então, ele é a junção de tudo, unindo todos. Muito obrigada! Passar um pouquinho de blush aqui, porque eu acho que ele dá uma afinada no rosto. E agora a gente vai usar o iluminador, que o iluminador pra mim, ele é finalizador de make. Tá super tendência agora, então todas as makes tem que ser com esse negócio. Vencedora do Miss B-Emotion é a Miss Jaú! Que é uma oportunidade única, então a gente pôde se soltar, o fotógrafo deixou a gente super à vontade, ajudou a fazer as poses, a gente pôde imprimir nossa personalidade na foto. Difícil escolher, todas foram muito bem, mas eu acho que quem mais rendeu hoje, pra mim, foi a Miss Jaú. É muito legal você ver que você conseguiu mostrar o que você queria, então eu fiquei bem feliz em ganhar esse desafio. Para Miss Jaú. Raíssa Santana. Boa noite, tudo bem? Noite. Bom, o que diferencia você das outras candidatas desse concurso? Boa noite. O que me diferencia das outras candidatas é a minha preparação. Eu já tive uma preparação em outros concursos para chegar até aqui. Eu acho que uma Miss, ela vai muito além de beleza, então a gente tem que quebrar esse paradigma imposto pela sociedade e a gente tem que mostrar que a Miss tem voz e que o título de Miss, ele é uma plataforma onde a gente consegue influenciar as pessoas. Você está pronta? Estou. Qual é a sua causa e como você pretende trabalhar para levar mais benefícios para ela? Dentre as diversas causas que eu apoio, eu acredito que todas as pessoas, elas devem ter os seus direitos respeitados e ter uma justiça. E é por isso que eu me capacito, me formando como advogada, para poder auxiliar essas pessoas e ajudar que todo mundo tenha os seus direitos defendidos. E como você pretende investir o seu tempo durante o seu reinado, caso eleita? Eu pretendo investir o meu tempo de maneira integral, porque eu acho que uma Miss, muito mais do que beleza, você tem que saber se comunicar, você tem que aprender diversas línguas, e eu quero poder representar o meu estado e deixar todas as pessoas orgulhosas do Miss Brasil. Você conhece o tamanho do desafio para chegar até esse seu objetivo? Bom, são vários desafios para poder chegar ao objetivo final, só que eu acho que cada passo tem que ser dado de cada vez e você tem que ir conquistando um objetivo por vez. Então, por isso, eu tenho que focar primeiro no estadual, focar na minha pessoa para poder repassar quem eu sou. Obrigado. Yeah.
E a segunda classificada é a Miss Jaú. Pouco, a vida de uma dessas super mulheres vai mudar para sempre. Só uma delas será coroada a Miss São Paulo B-Emotion 2019. Quem será? Elas lutaram, superaram várias barreiras, mas só uma delas vai levar a coroa. Então, eu vou anunciar. A Miss São Paulo B-Emotion 2019 é a Miss Jaú! Desejo que o seu reinado seja inesquecível. Faça valer a pena o poder que lhe foi concedido. Mostre a força, a beleza, a inteligência da mulher paulista para todo mundo. O nosso estado estará muito bem representado no Miss Brasil B-Emotion 2019, que acontecerá em março. Muito obrigado a todos e mais uma vez, parabéns a todas as candidatas pelo empenho e pela coragem de lutar para transformar seus sonhos em realidade. Muito obrigada, Band. Muito obrigada, Polishop. A gente se vê no Miss Brasil B-Emotion 2019. Beijo, gente. Tchau, tchau.